Vou falar aqui sobre Sonic Boom, essa série que não foi um sucesso dentro dos jogos e do filme e da série mesmo, mas vim falar sobre um dos personagens que foi alguns personagens que foram completamente modificados nessa série já, porque o visual da Amy, Tails, Knuckles e outros foram modificados. Não contamos com as Ticks, porque ela é igual na era moderna. Vamos começar com a melhor mudança sobre a série do Sonic Boom, que é a Amy. Ela completamente parou de perseguir o Sonic, mas dá pra ver que ela gosta do Sonic, mas ela não mostra de cara mesmo, só com algumas piadas mesmo sobre Sonic. Bom, mas o mais aparente das mudanças é o próprio Echidna, o Knuckles. Ele é bem mais músculos. O que faz mudar muito ele é a burrice dele. A burrice do Knuckles é muito aparente. Vira meme, mas vai que tá só guardando o Esmeralda Mestra. Pra mim, o pior de todos é o próprio Ouriço Azul. Exatamente, ele muda muito mesmo. Ele é mais arrogante. Na real, Sonic tão arrogante como esse Sonic. Parece que sempre quer ser melhor do que os outros. Bom, mas na minha opinião não é a pior versão desses personagens mudados. Dúvida, como que o Tails está conseguindo levantar isso? O nome do último episódio é Ouriço contra Ouriço. Bom, não é o último de todos, porque é da primeira temporada, que já dá pra perceber quem que é. A diferença dessa versão do Shadow é que ele é arrogante e é um vilão. Ele bate por querer. É isso. O Shadow só bate porque ele quer. Ele quer, ele faz. É isso que ele é. E a voz dele na primeira temporada é a voz do Senhor Madruga. Mas esse cara só perde do Sonic por causa de um flash. Só isso. No último episódio, o Shadow é burro. Muito burro. Por quê? Por causa que ele foi enganado pelo Dr. Eggman. Perdeu pelo um laser. Isso não faz nenhum sentido. Bom, gente, vou ficando por aqui e fui!